Entendeu? Que nem essas coisas que eu tô te cobrando. Essas coisas que eu fui te dando toque. Você vai ficar andando, andando, caindo, você vai se frustrando. Ah, não, Deus, você tá deixando suado meu óculos, velho. Isso não dá, cara. Você vai se frustrando. Eu vou deixar trazer dois, que eu cuido dos dois. Caramba, dessa, né? E aí, gurizada? Kawasaki na Zanga Motos. Porque cava é vida. Fala, rapaziada, bom dia. Chegamos aqui numa terça-feira. Meio atrasado, 9h30 da manhã, estava gravando ontem a live sobre posicionamento, sobre o AMA Supercross. Se você não está acompanhando a série, às 8h14 da noite, 24, 25, 26, vai ter a semana gratuita do meu curso, então acompanha lá. Pessoal, chegamos aqui no Parque Ball e tem uma estrutura nova, né? Olha só quem está aqui também. E aí, Denizinho, como é que estamos? Na boa? Salve, turma! Bom dia, bom dia. Bom dia, bom Fizemos dia. Fizemos uma estrutura, né? Churrasqueirinha. Cadê a carne, Denis? Mostra pra nós. Puta, vamos ter porra, Denis. Aí a carne. Caramba, hein? Fala. Olha só, pessoal. Aqui tá ali a parte que foi aterrado no laguinho. Tem uma pichinha de curva que a gente vai andar um pouco hoje ali em cima. E hoje eu vou mostrar pra vocês alguns exercícios pra vocês trabalharem a técnica de vocês. E aproveitar que eu tô nessa negócio de curso e de live, etc. Eu vou mostrar alguns exercícios que vocês podem fazer nas curvas. E nada melhor do que um roia para exemplificar, né? Meu amigo Denis está aqui, mas eu sou o roia, então ele é o profissa, né, Denis? Fala aí! Delou agora, né? Fala pra galera se inscrever, se deslazarem. Se inscreve no canal, pô, gente, vamos fechar pelo menos 70 mil. Não, porque a parada é assim, nós estamos atrás é da, do mínimo, era da plaquinha lá, de estar atrás de 100 mil, pô, 6ão, né, turma? Mas quero ver, que eu levei o Ben lá e tamo enxergando. Ah, não, enxergando o Ben, a turma tá foda, não, a turma. Caiu um terço das visualizações, tudo tá foda. É. E é seu YouTube, olha nós, ó. Mas isso aí, se inscreve lá, rapaziada. Então é isso aí, rapaziada. Tamo aqui no circuitinho de curva novo do Parque Ball. Cara, muito legal, muito legal. Usou tudo que tinha no terreno. E aqui pega a chuva, desce toda essa gordura da terra. Olha só que tiver. Tava andando, meu cameraman profissional ficou muito admirado com a pilotagem. E não filmou, né? Denis Carmarco na edição, na filmagem, em todos os prospectos. Agora eu tô dando um tempinho aí pro Denis andar. É bem técnico, tá difícil as curvinhas. Tem pedra naquela curva. Ó, tá bem lisinha, de boa. Denis, o galo velho atravessando a pista pro outro lado. Você viu, né, Alisson? Mas olha só que terrinha fileada. Para boa, devagar. Começando a andar. Olha só, um monte de terra virou um salto. Tem mais um descendo, cara. Não precisa mais. Olha lá, só foi falar. Só foi falar. Já estragou a minha moto. Vocês estão vendo, né? Vocês estão vendo, ó. Puta que pariu, hein, Denis? Cara, imagina se ele risca meu óculos novo, Alisson. Ainda bem que ele não caiu com a cala no chão. Foi quase, ele foi ágil que nem um gatinho Garfield, gordinho, sabe? Ai, caramba. Então é isso aí, rapaziada. Traçadinho de curva desse, ó. Um terreno normal, não tinha nada aqui, ó. Só foi começar a andar, foi fazendo os trilhinhos e foi ficando filé. Você só precisa de um terreno desse pra começar a pôr em prática técnica de pilotagem, treinar vários fundamentos. Na verdade, mais importante para a evolução técnica do que andar na pista é andar aqui trabalhando os fundamentos, aplicando, aprendendo a aplicar força de maneira correta na moto. Que é o que eu estou ensinando o Denis, né? O bicho ali é meio cabeça dura, mas vamos tentar ensinar ele. Vamos ver. Isso aí. Respira, respira. Devagar, devagar. Tá bom. Olha lá, galera. Denis caiu pros dois lados agora. Pros dois. Falar, viu? Cara, ainda bem que não chegou a ponteira nova, hein, Alisson? Ainda bem, senão já tinha. Você já viu, né? Tá bom. Ah, cara. Que esporte, filha da puta. Cara, não vou nem falar nada. O que você tem a dizer em sua defesa? Minha moto zero. Nunca tinha encostado no chão, a não ser quando você deixou ela cair da caminhonete. Duas vezes, Denis! Duas vezes, Denis! Duas vezes e morrendo.
Tá louco, hein? Não, mas vou dar os contos pro Denis. Aquela curva ali tá tensa. Tá foda, cara. Foda. Melhorou pra caramba no final. Melhora ou não melhora com o posicionamento correto? Muito, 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 muito. Agora me fala, por que que você não encaixa a frente da moto na canaleta? Que não veio olhando certo. Ó, a tua frente por fora. Óbvio que você vai cair. Inteligente. Vou te dar uma dica, ó. Toda curva que você for entrar, segura um pouquinho no freio dianteiro pra ela se, você sentir ela melhor, entendeu? Na curva. Você vai sentir a frente. Só que você não pode ter medo de entrar na canaleta. Tá? Viu aqui como você fez aqui melhor? Foi melhorzinho, foi, né? Bem melhor. Equilibrado. Pouco mais sobre o controle da moto. Não daquele jeito, né? Onde ela vai. Onde ela e outra vai. Coisa, ó. Tá vendo onde você tá sentado? Senta um pouquinho pra frente. Pouca coisa. Aí, ó. Assim que você tava pilotando. É, não dá. Você pode até sentar aqui. Mas lembra quando eu falei na última volta pra você vir pra cá? Ó, atacar. Percebeu como mudou? Até visualmente melhorou, né, Alisson? Fala aí. Foi bem melhor. Aqui, ó. Bem boa. Posicionamento bom. Quase pareceu um semi-profissional. Quase. Quase. Por um momento achei que era o Chase Sexton em miniatura. Em miniatura. Não, falou sério, ficou bom. Ficou bom. Rapaziada, andei mais 11 minutos praticamente agora, tá pegando bastante a mão, também a gente sofre. Isso aqui é muito freio, acelera. Aí tem alguns lugares que dá receio, que tem o mato batendo o rosto, aqui tem uma pedra nessa canaleta. Aí tem o Alisson deitado, dá medo de deitar e acertar o cara. Não, essa curva. Calculado. Vou deitar aí, então, vou dar com o pé na tua mão, você vai ver só. Ficou bem difícil aquela curva para a esquerda, mas está bem técnica, dá para vir de pé, dá para sentar. Cara, aqui tá fenomenal. Então, mais uma vez, pessoal, um espaço plano é o que vocês precisam. Solta os conezinhos, começa a fazer esses exercícios. Não é muito mais difícil que andar na pista, Denis? Muito, muito mais difícil. Uma boa dica para vocês é treinar todo dia no aquecimento. Antes de entrar na pista, vocês caem e fazem uma bateria aqui, entendeu? Eu sei que muita gente tem vontade de andar, anda só um dia por semana, como eu. Então você chega na pista e quer andar com a galera e tal, mas pensando em uma evolução técnica, em melhorar a pilotagem, ter mais segurança andando, se você não praticar isso aqui, mil anos. Não melhora nunca, né? Não melhora nunca. Quantos anos faz você anda do mesmo jeito, Denis? Putz, faz 20 anos da mesma maneira, cara. Mas vamos mudar isso. Denis vamos será mudar. Um novo homem vai, em 2023. Cavalo, né? Velho vai aprender truque novo, né? Nem que seja na varada. Valeu. Ah, vocês sabem que eu sou 100% sincero, eu trabalho com marcas que eu gosto dos produtos. Agora vocês vão ver na prática a diferença dessa pedaleira. Olha aqui, ó. Treinando canaleta, ó. Até a passo pelo meio. Não, vocês vão ver nos slow-mo aí que foram feitos aí. Bem, né? Fiz os slow-mo aí pegando a pedaleira certinho, saindo a terra. Sério? Certinho. Um negócio assim absurdo. Outra coisa, normalmente a pedaleira original, até outras aftermarket que eu já comprei, especial, ela entra a terra e fica presa aqui, ó. Para, tá? Ali fica aqui, pesado. Eu notei isso. Primeira vez que eu usei uma pedaleira assim, ó, eu só descia o pé, especialmente daquela curva, empurrava, ela baixava. Então imagine você na prova, meter um curvão, você vai pôr o pé na pedaleira, ela tá dobrada assim, ó. Tua perna fica bem mais alta e você entrando numa sequência, num salto, alguma coisa. Então você precisa ter uma pedaleira que você empurra e ela volta. E a Biker com essa pedaleira Shark é minha recomendação pra você. Pra falar a verdade, você não pode pensar, você tem que agir, tem que ser tudo natural. Exatamente. Tem que ser tudo natural.
Só que depois que você passa 3 voltas ali no tudo natural ali, o negócio já te fudeu já, e você não consegue mais. Olha lá, pedaleirinha. Vamos dizer que é Miguel. Não, ela tá limpa de terra. Arrastando. Ó, duas coisas que eu fiquei de cara. Por acaso sou patrocinado pelas duas, por isso que eu tô testando, né? Olha lá, aquele óculos, o campo de visão dele é bizarro. Cara, o óculos, cara, é um negócio bizarro. Então, o campo de visão, cara, é muito maior. Pô, o óculos, os outros, eu tenho o rosto grande, sou bochechudo, então fica me apertando aqui, diminui. E aperta o nariz. Esse não me apertou o meu nariz, pelo menos. E o ângulo de visão é grande, cara, você vê tudo. E a pedaleira, que nem eu falei pra vocês, normalmente quando você treina a curva, ela vai enchendo de terra e você tem que chutar. Tanto que até vendiam nos Estados Unidos uma proteção de metal ou enrolava câmera de ar. Fica a dica aí pra vocês, ó. Câmera de ar, bem aonde ela dobra, pra ela não prender. Mas, cara, essa aqui, ó. Fechou, fez o trabalho. Biker Shark. O mais importante que eu falo pro Denis, quando você começa a andar, sempre devagar pra rápido. Nunca de rápido pro chão. Então começa tranquilo, devagarinho, ó, o que ele tá fazendo agora. Depois de queimar a drena na primeira andada, andando com calma. Vai trabalhando o posicionamento, nem muito rápido, que não consegue fazer o posicionamento, e nem muito devagar. Sentado, senta na curva, senta. Então, ele fica ereto. Quem está assistindo as lives, segunda e quarta, às 8 e 14 da noite no Instagram, está acompanhando. Ele fica de pé ereto na moto, o que é completamente errado. Ele fica sem controle. Se você não tem a alavanca certa, fica muito mais difícil de controlar a moto. Então vamos ver. Já melhorou um pouco o posicionamento. Tanto que ele se sente mais seguro fazendo de pé do que sentado. Na verdade é assim, ó, você vai conhecer, para os alunos já fizeram o curso, sabe, a mente de gata, vou te ensinar. Aí você consegue descansar mais. Mas assim, ó, Denis, quando você se concentra bem, você parece outro piloto. Tudo fica fácil. Você cansou um pouquinho e concentrou em outra coisa, volta na tua base, o posicionamento fodeu. Entendeu? Você acertou umas duas curvas aqui, ó. Bem boa. Bem boa. Percebeu, né? Percebi. Então, nos trechos mais abertos, Denis, você tem que soltar uma segundinha. Soltar mais da margem. É, passou o salto, solta uma segunda. Tranquilinha. Aí chegou aqui perto. A primeira, ela fica muito tensa. É, ela tá bem curta a primeira, né? Não, tá, não tá legal a moto, né? É. Não é. Uhum. É muito fácil ser piloto muito de camada da moto. Mas... Não, ela tá um dente mais curto, tá pior. Tá mais difícil, que já é difícil. Com é porque uma moto ela exige desregulada. Mais velocidade de você pra usar a segunda, entendeu? Pra mim tá ok. Não tá no ideal, mas tá ok. Então assim, um pouquinho de cada vez, hein? Você tem que treinar isso aqui pra caralho. Eu vou andar mais um pouquinho agora. Você presta atenção onde tá a minha cabeça. Beleza.
Cara, esse pneu amolece, começa a ficar ruim de entrar nas curvas. Será que ele esquenta? Sim, amolece demais. Experimentar por mais ar. Dá a temperatura aqui dele. Não, é, claro, não, mas ele trabalha, né, cara? Ele trabalha. Pra caralho, eu testei pra Pirelli e era absurdo. Pô, deu 10 minutos. A mão cansa muito. Mas é foda porque tá um trilho só. Literalmente um trilho. Então se você cansa um pouco, começou a afundar, se você erra, você vê que tá bem mais difícil agora. Mais uma dica pra vocês, galera. O Denis tinha comprado uma cadeira lazarenta pra nós. Eu falei, assim não dá, Denis. Não tá padrão Denis Carmichael. Ele foi lá e trocou pela cadeira de praia. Faz ou não faz diferença no descansar? Ah, mas não dá pra se trocar, turma. Não, ah, não dá. Trocou? Não, não consegui. Eu me troco no banquinho lá. Eu ah, posso... se trocar. Entendi. Eu achei que você tava falando trocar a cadeira. Não, não, não. Trocar, trocou. É. Ainda bem. Não, eu me troquei hoje. O que você tá se alugando? Ah, é. Ah, você é Nutella, né? Vou ficar dar uma deitadinha aqui, ó. Mas daí... Fala que não vale. Vale não, investimento. Não, pô, descansa as ó, conhece, podia tá ser o Alisson. É, pô, não tem cadeira ainda. É, não. Achei meio estranho. Pô, não. Você tem mais cadeira lá? Tá com o Brutão, né? É. E daí as outras duas que eu peguei. Caralho, você não pensou no brother, né? Você viu? Ah, sentar no chão. Não, só porque o Alisson falou que vai te dar um pau na pista. Puta vida. E vai te dar um pau na montanha de pole. Pior que dá, né? Na montanha andar. Ah, passa por cima. É. Passa por cima. Mas você não é piloto deles? Não, calma lá. Ah! A montanha tá velhinha já, calma. Quantos mil quilômetros já fez nela? 270, cara. Ah, até que não rodou muito, se for parar pra pensar. É. 270? É, rodou pouco. Ele tem ela desde 2005? 6. 6, né? Ah, tá bom.